Sabiam que também é possível trocar as pilhas à via verde? Vamos abrir e já cá voltamos. Desde aberta, apenas temos aqui esta placazinha que é a placa principal e é o que faz o comando de tudo, ok? Nós apenas precisamos de dessoldar esta a pilhazinha, voltar a soldar e fica impecável. Vamos fazer e até já! Sim. Ora, pilhazinha substituída, pilha velha, vamos fechar e está pronta para entregar a cliente.